uma das melhores produções já feitas com personagens da DC Comics. Hoje no Kryptonita Retrô eu falo sobre Liga da Justiça, a série animada. Olá, sejam muito bem-vindos ao novo quadro do canal Kryptonita, que é o Kryptonita Retrô. No primeiro programa eu falei sobre o primeiro filme do Homem-Aranha no cinema, né? O Homem-Aranha lá de 2002. E hoje a gente volta um ano no tempo, pá, pra 2001, pra falar de uma animação que fez muito sucesso. Olha meu cenário como tá lindo. Que é Liga da Justiça, série animada, você se lembra? Você chegando da escola, na sua casa, ligando a TV, pedindo pra sua mãe o almoço. E o que tava passando no SBT? Esse desenho maravilhoso. Seríamos uma força trabalhando pelos ideais da paz e da justiça. Tipo o quê? Um bando de super amigos? É mais pra Liga da Justiça. E tudo começou quando Paul Dini e Bruce Timm, os animadores de Batman The Animated Series e Superman Animated Series, duas séries animadas que fizeram muito sucesso na década de 90, né? Oh, quem não se lembra? Resolveram adaptar dessa vez a Liga da Justiça completa para as telas da TV. Você tem ideia de como isso é cafona? E a ideia era adaptar para a série animada as histórias do Grant Morrison das HQs, que faziam muito sucesso e vendiam muito bem, mas a equipe criativa falou assim: meu, as histórias do Grant Morrison são boas, só que elas são muito sombrias, a gente quer pegar o público geral. Então eles resolveram se unir lá e fazer histórias originais. Histórias que nunca foram contadas nos quadrinhos, mas sem perder a essência e o cânone desses personagens que eram já muito conhecidos. Não, mas peraí, pode dar certo. Com a galera toda junta, eu acho que pode funcionar. Eis que surgiram os primeiros esboços de Liga da Justiça da América. Sim, inicialmente o desenho ia se chamar Liga da Justiça da América, mas eles também acharam que ia ficar muito regional, né? Liga da Justiça da América, então resolveram cortar o América fora, só Liga da Justiça para dar um ar universal a esse desenho. E chegando a hora de escolher o elenco de heróis que ia integrar o desenho, eles queriam fazer uma homenagem à Liga da Justiça convencional, a principal formação da Liga da Justiça nos quadrinhos, que era o Superman, a Mulher Maravilha, o Batman, o Caçador de Marte, o Aquaman, o Lanterna Verde e o Flash. Essa era a ideia inicial, porém, conversando lá com a equipe criativa do desenho, eles resolveram fazer algumas mudanças que foram muito boas para o desenho. A primeira delas era incluir uma segunda mulher na equipe dos sete originais da Liga da Justiça. A Mulher Maravilha estava muito solitária, então eles resolveram tirar ninguém mais, ninguém menos que o Aquaman, né? Tadinho, o Aquaman sempre se ferra, né? Eu já disse uma vez e vou repetir. O Aquaman é um bosta. No seu lugar, eles colocaram uma personagem que era bem conhecida nas histórias em quadrinhos, mas o público geral não conhecia ela, passou a conhecer por causa da série, que é ela, Mulher Gavião. Quem é aquela novata? Não fui apresentado. Obrigada. Outra mudança muito legal que eles fizeram para a animação é que eles queriam um dos heróis afro-americanos, né? Para respeitar aí a diversidade. Então, o Lanterna Verde mais conhecido de todos, que era o Hal Jordan, acabou ficando de lado e sendo substituído por John Stewart. Para quem não sabe, o John Stewart já existia nas histórias em quadrinhos antes, né? Mas ele ganhou os holofotes mesmo depois que estreou a série animada da Liga da Justiça. Muita gente não conhecia ele, passou a conhecer e ele acabou ficando muito famoso, inclusive até voltou a aparecer nas histórias em quadrinhos que ele estava meio esquecido por causa da animação. Eu já vi coisas mais estranhas. Com a ideia original já pronta e a equipe formada, chegou a hora de estrear a animação da Liga da Justiça, que aconteceu na emissora Cartoon Network em 17 de novembro de 2001, nos Estados Unidos. Aqui no Brasil, a série estreou também no Cartoon Network no dia 1º de junho de 2002, às 2 da tarde, e eu lembro de estar na frente da televisão esperando essa série começar, porque o Cartoon Network fez várias expectativas para essa série. Justiça, sábado. Uma novidade do Cartoon Network. Eis que entra aquela animação
que, meus amigos, é inesquecível, com a silhueta só dos personagens, a sombra em 3D e aquela trilha sonora que faz arrepiar. O desenho foi um sucesso instantâneo, agradando não só aos leitores de quadrinhos e fãs de super-heróis, mas também ao público geral, pegando diversas idades, porque ele lidava não só com ameaças globais de uma maneira muito legal, mas também com o desenvolvimento de cada personagem ali. Foi sensacional. Me belisca que eu devo estar sonhando. Mas claro que se nem Deus conseguiu agradar todos, meus amigos, houve algumas críticas ao desenho. Primeiro por causa do Superman, que os fãs do Homem de Aço acharam ele um pouco fraco nos episódios da série. Ele era um pouco inseguro e tal. Aí os criadores resolveram mudar isso. E mais pro final dos episódios, o Superman começou a ficar um pouco mais forte, assim como ele era no quadrinhos, e um pouco mais confiante, e teve episódios dedicados especialmente para o Superman. Já está mais do que na hora de você explicar o que está havendo. O Aquaman acabou ficando de fora, né, da formação da Liga da Justiça nesse desenho, porém ele faz várias participações especiais, né, e muita gente também estranhou que o Aquaman nesse desenho é todo badass, né, todo machão, Aquaman diferente do que a gente via lá no Super Amigos, e muita gente também criticou o fato dele ter mudado tanto a sua personalidade. Eu particularmente gostei muito. Eu acho que eu quero vomitar. Em 29 de maio, a Liga da Justiça ganharia talvez o seu último episódio, Escrito nas Estrelas, que foi dividido em 3 partes, que é inclusive um dos meus episódios favoritos, que é da invasão Tanagariana, né? Que vem lá o pessoal lá da Mulher Gavião, aí descobre que ela era uma espiã infiltrada esse tempo todo, aí ela meio que trai a Liga da Justiça. Cara, era sensacional esse episódio. 5 anos atrás, enviamos secretamente um agente à Terra para aprender mais sobre seu povo e estudar suas defesas. Então ela é espiã? Ela espionava a gente. Depois disso, a animação havia se encerrado, porém, com as suas tramas envolventes, conquistando a todo tipo de público e fazendo muito sucesso, o Cartoon Network ligou lá para os produtores e falamos: eu quero é mais. Eis que no dia 31 de julho de 2004 estreou Liga da Justiça Sem Limites, que era uma espécie de expansão da Liga da Justiça. Da Justiça Sem Limites. Os 7 heróis principais ficaram meio receosos depois da invasão Tanagariana, então eles resolveram recrutar outros heróis muito famosos da editora, que é uma infinidade, como o Gladiador Dourado, Rapina e Columba, o Vibro, a Fogo, que é brasileira, e mais uma cacetada de herói fez parte da Liga da Justiça em Liga da Justiça Sem Limites. Quem ganhou muito destaque nessa nova temporada foi o Arqueiro Verde, porque ele era muito pedido pelos fãs, né? Porque o Oliver Queen é muito famoso no universo da DC, nós sabemos, né? Então foi muito pedido pelos fãs, nós queremos o Arqueiro Verde. Então ele acabou fazendo parte dessa nova formação e ganhando muitos episódios em que ele aparece, né? Não só ele, também Supergirl ganhou bastante destaque, a Caçadora, a Canário Negro. Olha, vamos deixar esse papo de lado? Boa ideia. Depois de muito sucesso e 78 episódios exibidos, a série chegou ao seu fim, mas de maneira honrosa. Os produtores partiram para novas empreitadas, mas até hoje você pode ver Liga da Justiça aí, reprisa até hoje, acho que no Bom Dia e Companhia, se eu não me engano. E, gente, é a série do coração e da nostalgia de muita gente. Vantagem de 5 minutos? Tá amolecendo com a idade, é, Batman? Ah, qual é, moleque? Vai ver se eu tô lá na lua. E a aventura continua. Bom, galera, esse foi mais um Kryptonita Retrô. Espero que vocês tenham gostado. Eu adorei fazer esse programa, adorava muito esse desenho, né? De novo, o meu cenário não mente. E deixa o like se você gostou.
Não se esqueça de se inscrever no canal, ativar o sininho para receber as notificações e comentar aqui que filmes, séries, animações vocês querem ver aqui no Kryptonita Retrô, que marcou a sua geração aí, marcou a sua infância, marcou a sua vida. E no próximo episódio eu vou voltar muito no tempo aqui. Vamos para 12 de janeiro de 1966, onde a visão que o público tinha do Batman iria mudar completamente. Vamos falar sobre a série do Batman, aquela estrelada por Adam West, que tinha o repelente de tubarão. Vamos aí relembrar e falar várias curiosidades dessa série. Então se inscreva no canal para ficar ligadinho. Muito obrigado a você que assistiu até aqui. Um beijo na alma e tchau. E você, Batman? Eu não sou muito sociável, mas quando precisarem de ajuda, e vão precisar, me liguem.